encontro dos sanfoneiros, nessa gravação belíssima. É a quarta edição, é o quarto DVD, o oitavo encontro dos sanfoneiros. Em nome do organizador, nosso grande amigo Rubinho Barraria, que faz esse grande empreendimento, que é o maior encontro dos sanfoneiros do estado do Tocantins. Eu vou chamar agora, ele que é filho do rei da sanfona, e o Brasil inteiro conhece, e elas também, é os filhos de Raimundo Paulino, Milton Paulino, ao vivo!